seus discípulos o seguiram. E eis que no mar se levantou uma tempestade tão grande que o barco era coberto pelas ondas. Ele, porém, estava dormindo. E os seus discípulos, aproximando-se, despertaram, dizendo: Senhor, salva-nos, que perecemos. E ele disse: Por que temeis, homem de pouca fé? Então, levantando-se, repreendeu os ventos e o mar, e seguiu-se uma grande bonança. E aqueles homens se maravilharam, dizendo: Que homem é este que até os ventos e o mar me obedecem? Aleluia! Este homem é Jesus, o qual eu e você servimos. Ele é aquele que tem limite sobre a mim e sobre a sua vida. É aquele que botou limite no mar. Todas as vezes que eu passo no mar, eu fico olhando aquela multidão de água. Aleluia. E eu logo lembro: Deus colocou limite sobre estas águas. Aleluia. Ela só vai até onde o Senhor permite. Assim é na minha e na sua vida. Essa tempestade que está me assolando, que está te assolando. Aleluia. Antes de ela bater também na sua porta, primeiro ela passou por Jesus. Jesus permitiu chegar até mim, até você. Porque ele tem o controle de todas as coisas na mão dele. Aleluia. Tem tempestade que Deus permite para que as pessoas possam ver e possam te respeitar. Porque muitas vezes alguém olha para nós e não dá nada. Mas o Senhor é aquele que nos conhece. E muitas vezes Deus permite que haja uma tempestade para que o nome dele, através de mim, de você, venha a ser exaltado. E para que as pessoas olhem para mim, para você, e digam: Ali vai de servo e uma serva do Senhor. Aleluia. Deus, ele sabe trabalhar. Lá no livro de Naum, ele diz assim: Deus tem os seus caminhos na tormenta. Não pense você que é a tempestade que temos que passar. Deus não está no negócio. Deus está no negócio. Glória a Deus. Deus trabalha na tempestade, porque é na tempestade que Deus nos dá mais experiência. É na tempestade que eu e você ficamos mais íntimos de Deus. Glória a Deus. É na tempestade que o Senhor opera milagres, prodígios e maravilhas. Aleluia. É quando o homem diz que não tem jeito, que ele se levanta e diz: Eu sou. Aleluia. O que faz todas as coisas. E eu sou prova viva disto, porque o Deus que nós servimos, ele é Deus de milagres. Aleluia. Tem tempestade, meu irmão, que nós procuramos. Sabe aquela tempestade quando o Senhor diz assim para mim, para você? Não vá. Mas eu e você queremos muitas vezes resolver com a força do nosso braço. Glória a Deus. E aí eu e você quebramos a cara. Porque esta não era a vontade do Senhor, mas era a nossa vontade. Existem as tempestades do dia a dia que eu e você não podemos escapar. Ninguém escapa. E de repente tudo acontece. E você tem que saber lidar com a tempestade que chegou, colocando sempre Jesus na polpa do seu barco. Aleluia. E existe tempestade, meu irmão, que é assim. Ele permite para te colocar lá em cima. Aleluia. No momento parece que você vai perecer, que não vai dar nada. Parece que você vai morrer. Aleluia. Mas o Senhor, ele chega no vento, como chegou. Aleluia. Diante daquele discípulo e deu morte ao vento. Aleluia. Aquieta-te, mar. O mar que fosse. Aquieta-te, vento. Aleluia. Glória a Deus. Assim é na minha, na sua vida. Nesta noite, Deus está dizendo assim: para o vento que está soprando na tua vida. Ele está dizendo: aquieta-te, vento. Aleluia. Toda aqui nesta noite, na certeza que este vento, o Senhor, aleluia, já acalmou. Glória a Deus. Aleluia. E quem não essa tempestade, Deus não te deixará sem resposta. Deus tem os seus caminhos. Ele está trabalhando neste vento. Eu não sei se é o vento do desemprego. Eu não sei se é o vento da enfermidade. Eu não sei se é o vento da calúnia. Eu não sei qual é o vento. Mas eu sei que nesta noite Jesus está dando a ordem para que o vento se acalme. Lembre-se que
homens de pouca fé. Porque temer, mulher de pouca fé. Eu sou Deus que estou no controle de todas as coisas. Tenho tudo que você e que ela precisa e tem. Porque ele é fiel. Aleluia. Então, não somente descanse. Descanse, porque aqueles homens ficaram maravilhados. E perguntaram: que homem é esse? Aleluia. Que até o vento e o mar lhe obedecem. A ordem de Deus, ninguém revoga. A assinatura de Deus, ninguém apaga. Quando é